Fala aí, meus amigos. Se você tiver com o NMAX aí fazendo barulho ali na parte da polia, dá uma olhada aqui, ó. Aonde vai a engrenagem da placa de partida, ela tá bem gasta mesmo, ó, tá vendo? Aí na hora que coloca a engrenagem da placa, ela fica com folga. Aí ela faz bastante barulho. Essa daqui vai ter que trocar. Aí eu vou tirar fora aqui, ó. Tem que abrir o motor completo para trocar o vira, que é essa peça aqui toda. Não vai ter jeito, vai ter que abrir. Tá vendo?